É, a gente tá aqui no Pixel Show aqui em São Paulo. É, pô, o maior evento de arte e criatividade da América Latina. E, poxa, eu tive a chance de poder fazer um live paint na frente de inúmeras pessoas. Customizei esses óculos. E, poxa, super feliz, porque é meu segundo ano. Esse ano que eu consegui um espaço para poder dar um workshop. E, poxa, e customizar uns óculos lá foi bem diferente. A galera interagiu, a galera gostou muito, né, do resultado de arte num óculos. O óculos já é bem diferenciado, por ser de madeira, né, já chama muita atenção. E aí, pô, a arte só veio pra terminar a obra. Espero que vocês tenham gostado aí. É tudo nosso.